Placa levantada. Vem alteração no Manchester City. Lança por cima, lance perigoso. Vem cavadinha. Que golaço! De cavadinha! Joga a luz! Vamos dar uma olhada de novo no lance? Foi um toque açucarado, encobrindo a marcação. E daí saiu uma cavadinha sacaninha, abusada, por cobertura, que morreu dentro do gol.